Eu canto a arte elástica. E o grupo gaúcho, Sem Modos, escreveram que eles trabalharam com bonecos também, né? Não, eles não. Eles escreveram o Julgamento do Cupim. Esta peça, em plena ditadura militar, eu tive que levar para Brasília e os generais liam, me olhavam, mas quem estava sendo julgado era o Cupim, que tinha ruídos, alicerces e sempre quem era o Cupim, o culpado. Nada puderam fazer porque se falava só do Cupim.